Pode ir. Som. Havendo número legal, em nome de Deus e da lei, declaro abertos os trabalhos da presente sessão. Convido o vereador Ademário para ocupar a vice-presidência. Vereador César Silva para ocupar a primeira secretaria. E o vereador Ivan Idobrando, por favor, segunda secretaria. Esta presidência esclarece que, nos termos da legislação em vigor, a presente sessão destina-se exclusivamente à apreciação do projeto de lei que estima a receita e fixa a despesa do município para o exercício de 2016. Passamos à ordem do dia. O único item da pauta é o processo número 1149/2015, projeto de lei número 71/2015, autoria prefeita municipal. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura das emendas de redação sugeridas pela Comissão de Finanças e Orçamento. Emendas sugeridas aos senhores vereadores pela Comissão de Finanças e Orçamento, visando adequar os valores das emendas aprovadas. Emenda número 20, modifica a emenda número 1, as folhas 60, de minha autoria, que passa a vigorar como. Emenda número 1, suplementa. Secretaria Municipal de Obras, valor R$1.200.000. Anula Secretaria Municipal de Manutenção Urbana, valor R$1.200.000. Objetivo, manutenção do Estradão da Vila Esperança, vereador Wagner Moura dos Santos. Emenda número 21, modifica a emenda número 2, as folhas 61 e 62, de minha autoria, que passa a vigorar como. Emenda número 2, suplementa Secretaria Municipal de Assistência Social, R$600.000. Anula Secretaria Municipal de Gestão, R$600.000. Objetivo, obras na CAMEF e subvenção para a referida entidade, vereador Fábio Alves Moreira. Emenda número 22, modifica a emenda número 5, as folhas 65, de minha autoria, que passa a vigorar como. Emenda número 5, suplementa Secretaria Municipal de Educação, valor R$350.000. Anula Secretaria Municipal de Comunicação, valor R$350.000. Objetivo, construção de creches no Bolsão 9, vereador Fábio Alves Moreira. Emenda número 23, modifica a emenda número 8, as folhas 69, de minha autoria, que passa a vigorar como. Emenda número 8, suplementa Secretaria Municipal de Educação, valor R$300.000. Anula Secretaria Municipal de Obras, R$300.000. Objetivo, construir ou ampliar unidades municipais de ensino no Jardim Nova República, vereador Doda. Emenda número 24, modifica a emenda número 9, as folhas 70, de minha autoria, que passa a vigorar como. Emenda número 9, suplementa a Secretaria Municipal de Educação, no valor de R$500.000. Anula a Secretaria Municipal de Obras, valor R$500.000. Objetivo, creches no Bolsão 7, Bolsão 9, Vila Esperança, Vale Verde, Parque São Luís e Jardim São Francisco, vereador Doda. Emenda número 25, modifica a emenda número 10, as folhas 71, de minha autoria, que passa a vigorar como. Emenda número 10, suplementa a Secretaria Municipal de Educação, valor R$300.000. Anula a Secretaria de Manutenção Urbana, R$300.000. Objetivo, disponibilizar recursos visando a concessão de bolsas de estudos, vereador Ademário da Silva Oliveira. Emenda número 26, modifica a emenda número 11, as folhas 72, de minha autoria,
que passa a vigorar como emenda número 11, suplementa a Secretaria Municipal de Educação no valor de R$ 200 mil. Anula a Secretaria de Manutenção Urbana, valor de R$ 200 mil. Objetivo: disponibilizar recursos visando a concessão de transporte escolar aos estudantes de cursos universitários e profissionalizantes. Vereador Ademário da Silva Oliveira. Emenda número 27. Modifica a emenda número 12, as folhas 73, de minha autoria, que passa a vigorar como emenda número 12, suplementa a Secretaria Municipal de Obras, no valor de R$ 200 mil. Anula o gabinete da prefeita, subsidiar transporte coletivo, valor de R$ 200 mil. Objetivo: manutenção do estradão da Vila Esperança. Vereador Ademário da Silva Oliveira. Solicito o parecer verbal da Comissão de Finanças e Orçamento sobre as emendas apresentadas. Vereador Fábio Alves Moreira. Vereador Fábio Alves Moreira. Pela tramitação. Vereador Jair Ferreira Lucas. Pela tramitação. Vereador Fábio Moura dos Santos. Pela tramitação. Em discussão, parecer. Em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem do vereador César Silva. Solicito que Vossa Excelência consulte o plenário para que as emendas sejam apreciadas em globo. Submeto ao plenário a questão de ordem do vereador César Silva. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovado. Conforme entendimento dos senhores vereadores, as emendas de redação serão apreciadas em grupo. Em discussão. Em votação as emendas de redação. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, vereador Wagner. A ausência do vereador Queixão, por motivo particular. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem. Justificar a ausência do vereador Adeildo, motivo doença. Ausências justificada de ambos os vereadores. Obrigado. As palavras, presidente. Com a palavra, vereador Doda. Senhor presidente, senhores vereadores, a utilização da palavra nesse instante é para pedir a Vossa Excelência que, com esta aprovação nesta data do orçamento, espero que não haja mais convocação extraordinária, né, senhor presidente, porque entendo que assim encerramos e atendeu, e também para desejar a todos os vereadores presentes, os que não estão presentes, um Feliz Natal, um ano novo cheio de paz, de tranquilidade, para que possamos, o ano que vem, voltarmos com toda a atenção possível da nossa cidade, continuar cobrando o melhor para a nossa cidade, que é assim que este poder tem feito, e a todos os funcionários presentes e a toda a nossa população, um Natal e um ano novo cheio de paz e realizações, apesar da situação que a nossa cidade se encontra, mas buscamos força, Ivan, no fundo do poço aí, para poder continuar lutando com força para resgatar a nossa cidade. Continua em votação. Os vereadores que forem pela aprovação permaneçam como se encontram. Aprovados. Solicito ao senhor primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei, conforme disposto no artigo 143 do regimento interno, ou seja, somente a emenda para apreciação em segunda discussão. Estima a receita e fixa as despesas do município de Cubatão para o exercício de 2016. Em discussão. Em votação. A palavra, vereador Ivan Ideobrando. Senhor presidente, nobres vereadores, vou ser rápido nas minhas palavras, mas só para aproveitar também e desejar um Feliz Natal para você que nos acompanha pela TV Câmara, pela internet também,
Que Deus abençoe o seu Natal. Que tudo ocorra da melhor maneira possível nas suas festas também. Que seja um ano vindouro, mais um ano repleto de realizações, repleto de conquistas. Onde os sonhos de 2015, os que não aconteceram, que a gente pede que em nome de Jesus em 2016 seja pleno e aconteça aquilo de melhor. Os desejos bons do coração que Deus contemple no ano de 2016. Então, era isso que eu queria falar, aproveitar também os nobres pais. A gente vai estar aqui, né, pronto para a guerra, né, pronto para tudo. Porém, eu não poderia deixar aí de levar essa mensagem a você que nos assiste, que nos acompanha pela TV Câmara. Um abraço especial, Feliz Natal e um ano novo cheio de paz, saúde, realizações e muitas conquistas. É só, presidente. Obrigado. Continua em votação com a palavra o vereador Ademário. Senhor presidente, nobres pares, a vinda até aqui é apenas para também seguir aí os que nos antecederam, o vereador Doda e o vereador Ivan, e aproveitar o momento, que eu acho que é um momento único, né, porque encerra-se o ano legislativo, para desejar a todos os nobres pares sucesso em 2016, muita saúde, prosperidade, que Deus abençoe, que torcemos aqui para que tenhamos um 2016 muito mais produtivo, né? Não que 2015 não tenha sido, mas a gente, o nosso desejo é que seja melhor a cada ano que se passe. Então, a gente aproveita aqui, a cada um, não vamos nominá-los, né? Aos 11, aos 10 parlamentares, sucesso em todos os aspectos. E também aos que nos acompanham através da TV Câmara, acho que é importante, porque o momento também é único, mas agradecer ao jurídico da casa também, desejar Feliz Ano Natal e Feliz Ano Novo, às copeiras, aos assessores, à nossa assessoria, ao presidente aí, que Deus abençoe aí na condução dos trabalhos. E acho que, enfim, né, a todos aqui, a gente pode esquecer de alguém, a TV Câmara, né, os agentes técnicos aqui da TV, os jornalistas, a comitiva aí que está sempre nos acompanhando. Não sei se esqueci de alguém, mas de coração, que Deus nos abençoe. Que tenhamos muita saúde e paz em 2016. Porque é o mais importante, saúde e paz. O resto, a gente corre atrás, né, Ivan? Amém. Continua em votação com a palavra o vereador Fábio Moura. Senhor presidente, nobres pares, é só ratificar o meu voto, né, no presente projeto de lei, como fiz anteriormente, não poderia ser diferente. E anteriormente, na minha última fala, eu tinha desejado boas festas a todos aqui, mas é importante também, presidente, destacar que a gente deseja também um Feliz Natal e um próspero Ano Novo para todos os funcionários aqui da Câmara. Em nome do Alexandre Satorato, aí eu quero deixar aqui uma mensagem de carinho e respeito por toda a categoria, e também não posso deixar também de desejar um bom final de ano para todos os funcionários da Prefeitura de Cubatão, para toda a equipe do governo, faço em nome do secretário Lara, Segurança Pública, aqui presente, neste plenário, e dizer que eu espero que 2016, presidente, as coisas melhorem para a nossa cidade, que tem um ditado que diz que a gente nunca pode desistir de sonhar. Como o homem deixa de sonhar, é porque ele morreu. E eu, como um grande sonhador, né, vereador Ivan, que sempre sou aqui questionado, sempre, né, aqui na casa, os colegas até levantam algumas situações interessantes, né, vereador Roxinho? Não posso deixar de sonhar com dias melhores para a cidade de Cubatão. Eu gostaria que aqueles companheiros que vão estar disputando no ano que vem aí no ano de 2016, o cargo maior, o cargo eletivo ao Poder Executivo, que possam também ter esse estigma, né, de sonhar com uma cidade melhor. Eu acho que o vereador Doda é um deles, o vereador Ademário, do PSTB, o vereador Wagner Moura, acho que o vereador Dinho não veio, mas parece que vai concorrer também. Desejar a vocês sucesso
nessa empreitada. É um grande desafio, vereador Severino Tarcísio da Silva. Mas que Deus possa estar à frente de vocês nessa luta, nessa batalha, e que, conseguindo a contento realizar o seu sonho, alcançar o seu objetivo, que possa dar a contribuição à cidade de Cubatão, a mesma contribuição que vocês deram aqui nesta Casa de Lei, como vereadores combativos atuantes, que possam dar também ali do outro lado, para que possa, nossa cidade possa ter dias melhores, e como vocês costumam falar aqui, né, respirar momentos melhores, que acho que é tudo que a nossa população espera e merece, né, Jair? Principalmente a população de Vila Esperança, que tem sofrido muito ali, a qual quero mandar um grande abraço também, presidente, e dizer que seja um ano repleto de realizações para todos, de grandes conquistas e novas vitórias. Muito obrigado, presidente, que Deus abençoe a todos. Continua em votação, com a palavra, vereador César Silva. Senhor presidente, nobres pares, gostaria também de aproveitar, antecipar meu voto, mas também agradecer, primeiramente agradecer aos funcionários da casa que nos acompanharam nesse ano, no dia a dia, na labuta, no momentos bons e ruins que a gente passamos aqui, pelos esclarecimentos, pela força, pelo apoio, não só dos funcionários aqui da casa, mas da TV. E também desejar a todos os meus pares aqui um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, um Natal cheio de paz, de alegria, de harmonia. Que o Menino Jesus venha abençoar cada lar, não só dos meus amigos aqui parlamentares, mas daqueles que estão em casa nos acompanhando, que nos acompanham todos os dias. Né? E também agradecer aqueles que nos mandam mensagem, que nos mandam as fotos dos bairros, para que a gente possa estar fazendo gestão. Né? E não vai ser diferente em 2016. Mas só agradecer e parabenizar pelo ano que passou e desejar um ano de 2016 repleto de alegria e muita paz. Continua em votação. Palavra, presidente. Com a palavra, vereador Wagner Moura, em seguida, vereador Jair Ferreira Lucas. Senhor presidente, nobres pares, simplesmente veio à tribuna aqui também, de cá, apesar do dia hoje, mais um jovem da cidade de Cubatão foi assassinado ontem à noite. Esse jovem é sobrinho do ex-vereador Dedinho, aqui da Câmara Municipal de Cubatão, e o enterro será às 17 horas no cemitério de Cubatão. O coronel Lara está aqui, segurança pública, está sendo um grande problema hoje, para não só para o país, mas para a nossa Baixada Santista. Estamos vendo constantemente nos noticiários, e a gente precisa fortalecer, de certa forma, fazer alguma coisa para que essa triste notícia não ocorra. Né? Que a família perdeu um ente querido, é muito difícil, ainda mais um jovem na cidade de Cubatão, mais um assassinato que tem na cidade de Cubatão. Mas eu venho aqui à tribuna justamente para agradecer a todos os servidores, todos os funcionários públicos municipais, a todos os funcionários da Câmara Municipal de Cubatão, a todos nós, vereadores, que convivemos um ano junto aqui, e desejar um Feliz Natal e um belo Ano Novo, momento de reflexão, momento de crise, momento que a gente precisamos avaliar todas as situações, momento de união acima de tudo, senhor presidente, união de todo o parlamento, de todas as autoridades da cidade, um momento de união que nós precisamos nos unirmos para ter uma Cubatão melhor. Então, um abraço a todos, felicidade, é isso que eu desejo. Forte abraço. Continue em votação, com a palavra, vereador Jair Ferreira Lucas. Senhor presidente, senhores vereadores, vem à tribuna dessa casa também desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, que o ano que vem possa ser um ano bem melhor para todos os vereadores dessa casa. Foi um ano muito difícil para todos os vereadores, sem exceção. Desejar, presidente, que o senhor também tenha muita felicidade para conduzir essa casa o ano que vem com mais tranquilidade, que foi um ano muito difícil para o senhor presidente também. Também desejar um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo para todos os funcionários dessa casa, especialmente a você, Satorato, que tem trabalho muito pesado aqui, e através de você eu parabenizo todos os funcionários dessa casa, desejo um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, o jurídico dessa casa, que também
Sem o jurídico, nós não conseguimos tocar essa casa, que é o carro forte dessa casa também, nosso jurídico. Tem que ser agradecido e desejar tudo de bom para o nosso jurídico. Também desejar um feliz Natal, um feliz Ano Novo para todos os funcionários das empresas que prestam serviço para a Câmara, porque também, sem eles, essa Câmara também teria muita dificuldade para ser conduzida. E os funcionários dessa, que prestam serviço para a Câmara também merece o nosso respeito, o nosso abraço e que seja feliz no próximo ano. Também, através do Coronel Lara, também quero deixar um abraço aqui a todos os secretários e secretárias do Executivo de Cubatão, que Deus ilumine eles, que o próximo ano eles também possam trabalhar com essa facilidade, que também eles tiveram muita dificuldade para trabalhar nesse ano. E desejar também, através da TV Câmara, aqueles que assistem a TV em casa, deixar um abraço a todos que assistem a TV aqui na Câmara. E também essas pessoas que não perdem uma sessão, que está aqui toda a sessão, também deixo um abraço a eles e que Deus ilumine toda a vida deles no próximo ano. E dizer que foi um ano difícil para os vereadores e que o ano que vem, senhores vereadores, que nós possamos ter um ano melhor, que Deus iluminar essa casa para que possa conduzir os trabalhos melhor. Só isso, um abraço a todos. Continua em votação, com a palavra, vereador Fábio Roxinho. Senhor presidente, nobres pares, teria como não vir aqui para também desejar um feliz Natal, um próspero 2016. Se Deus quiser, vereador Ivan, com mais tranquilidade, mais calma, sabemos que é um ano eleitoral e aqui muitos concorrerão à reeleição, tanto para vereador e também para o executivo. Desejo sorte a todos e parabenizar e agradecer sempre os funcionários dessa casa, que muito nos ajuda, que sem eles, vereador Jair, seria muito difícil, assessoria jurídica, DATEP, DVL, TV Câmara. O pessoal faz a cena ali, presidente, que o Partido dos Trabalhadores ontem colocou um documento pedindo o fim do nosso recesso aqui, mais uma tentativa aí da senhora prefeita, tentar tumultuar esse legislativo como fez desde 1º de janeiro de 2015, né? Então o pessoal está levantando ali, pronto, falei, mais uma tentativa de tumultuar essa última sessão e esta casa sempre tentando desvirtuar o foco da sua má gestão. Mas, em suma, é simplesmente, senhor presidente, para deixar aqui um feliz Natal e um próspero 2016, se Deus quiser, 2016 será muito mais abençoado. É só, senhor presidente. Continua em votação. Essa presidência também deseja a todos um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Desejo a todos os funcionários dessa Casa de Leis, da Câmara Municipal, através da pessoa do Sadorato e todos os funcionários, através também do nosso jurídico, enfim, todos, pessoal da limpeza, enfim, todos que fazem com que essa máquina chamada Poder Legislativo funcione, graças a Deus, da maneira que vem funcionando. Através também do Coronel Lara, aqui presente, que é secretário, cumprimento o Poder Executivo e todos os secretários. Obrigado a todos que acompanham também as sessões, que se fazem presente nas sessões aqui presente. Agradecer em especial a todos aqueles que nos assistem através da TV Câmara, e quando eu falo que eles nos assistem, é porque existe uma equipe da TV Câmara nos bastidores, né? Eu costumo falar dos bastidores do trabalho que vocês fazem. Parabéns ao trabalho que vocês fazem, agradecendo a todos, e que nós possamos realmente ter um feliz 2016, e eu confesso para vocês, eu acredito, tenho esperança, e que Deus possa derramar as suas bênçãos sobre a cidade de Cubatão, e por que não dizer do nosso Brasil. Portanto, os vereadores que forem pela aprovação, permaneçam como se encontram. Aprovado. Está, portanto, aprovado em segunda discussão e redação final o presente projeto de lei. Amém. Esgotada a pauta da ordem do dia e nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão até 2016, permitindo Deus. Muito obrigado.
Encerrados os trabalhos da 12ª e 13ª sessão extraordinária no plenário da Câmara de Cubatão. Ao meu lado está o vereador Fábio Alves Roxinho, que apresentou 4 emendas na peça orçamentária para 2016. Foi aprovado, mas muitas emendas, não, vereador? Bastante, né? Hoje, com essa possibilidade aí das emendas impositivas, né? De verbas impositivas aí por parte tanto da Câmara Federal, Estadual e agora também contemplando o Legislativo. A gente sabe da dificuldade hoje que é o Executivo, né, da administração da prefeita Márcia Rosa. Achamos difícil essas emendas acontecerem no ano de 2016, mas são todas em busca para o melhor do município. Coloquei emendas, por exemplo, para a CAMEF, para a reforma da CAMEF. Já existe situação judicial obrigando a municipalidade a fazer construção de creche para o Bolsão 9 e para o Bolsão 7, que já foi anunciada pela administração em 2013, porém não aconteceu. Também para os meios esportivos da nossa cidade, que também temos atraso aí dos dotes dos atletas. Então, com isso, é simplesmente para buscar o melhor para a municipalidade, não só minhas emendas, como do vereador Doda, vereador Wagner Moura, se preocupando com a questão da pavimentação do estradão da Vila Esperança, vereador Ademário também colocou no mesmo segmento, e é sempre buscando o melhor para o cidadão cubatense. Uma das minhas emendas também foi dando prioridade na manutenção dos medicamentos, para não haver falta. Então, essas foram as minhas 4 emendas. Vereador, sendo um pouco da pauta da ordem do dia, nos bastidores comentam-se que muitos dos servidores ativos e inativos só receberam 50% do 13º e a outra parcela será paga apenas em 18 de janeiro do ano seguinte. O senhor, como autoridade da cidade, um vereador ativo, o que tem a falar sobre o assunto, se tem essa confirmação também ou não? Positivo, Ademir. Hoje também participei da rádio, que tem uma grande audiência na nossa cidade, no qual a servidora, superintendente da Caixa de Previdência, Ana Maria, confirmou essa situação, que os pensionistas e aposentados receberão só 50% do seu 13º. E falei isso aqui no plenário. Nos entristece e muito essa situação. Um servidor que trabalha há mais de 30 anos, muitos deles trabalharam mais de 30 anos na época, e hoje não tem o seu 13º. Já teve salário fracionado, 13º fracionado, e eu ainda me atrevo a dizer, não querendo ser o profeta do apocalipse, mas que o salário de dezembro corre esse risco, sim. De não ser pago. De não ser pago no final do mês. Corre esse risco. Nós sabemos disso. Vai dar ação na justiça, não? Com certeza, com certeza. Muitos servidores aposentados hoje recebem na totalidade porque entraram com a ação. Tem liminar para pagamento, senão não receberiam. Isso vai acontecer. Não estamos aqui querendo quanto pior, melhor. Mas é uma realidade. Conseguiram acabar com a questão financeira da nossa cidade. Essa é a realidade. Vereador, agora recesso. E gostaria que o senhor deixasse uma mensagem para o munícipe da cidade. Já que não temos, pelo menos por enquanto, nenhuma previsão de uma sessão extraordinária e os trabalhos dos vereadores voltam na segunda quinzena de fevereiro. Positivo, Ademir. Deixa uma mensagem aqui, e o presidente já se fechou ali com a gente que não haverá mais sessão extraordinária. Chegamos a esse acordo na paralisação para a segunda extraordinária de hoje, que era só por orçamento, no qual ele confirmou para todos os pares aqui presentes que não haverá mais sessão extraordinária e só em fevereiro voltaremos. E deixar aqui um Feliz Natal, um próspero ano novo, 2016, belíssimo, se Deus quiser, com mais saúde, com mais tranquilidade e mais paz que estamos precisando. Um abraço para todos, feliz 2016 e um Feliz Natal. Obrigado, vereador. Uma ótima tarde. Obrigado. Um abraço a todos. Muito bem. Este foi o vereador Fábio Alves Moreira, o Fábio Roxinho, que falou conosco. Agora vou pedir para que o presidente Aguinaldo Araújo, que foi quem presidiu essa sessão extraordinária, as duas sessões. Tivemos a 12ª sessão extraordinária e a 13ª. Logo em seguida, houve uma paralisação de aproximadamente meia hora, porque com as emendas tinha que alterar a redação. Não é isso, presidente? Grande abraço, satisfação em revê-lo. Ou falei algo errado? Não, você já fez o comentário certo, realmente é isso mesmo. E nós, nesse momento, encerrando aí a nossa última sessão e desejando a todos aí, na verdade, um Feliz Natal, um próspero ano novo, e que nós possamos realmente acreditar, continuar acreditando, né, na nossa cidade de Cubatão, principalmente agora no ano de 2016. Eu creio, né, creio primeiramente em Deus, que Deus há de abençoar essa cidade e fazer que as coisas possam andar melhor e melhorar cada vez mais. Isso é o que eu espero, né? Como
Como presidente do Legislativo Cubatense, como é que o senhor classifica o orçamento para 2016 e as emendas feitas pelos edis desta Casa de Leis? Olha, o orçamento, ele vem de encontro à necessidade da nossa cidade. Uma vez bem aplicado, com certeza vai atender os anseios da nossa cidade, no momento do ano de 2016. E quanto às emendas, elas só reforçam. Eu acho que cada vereador fez o seu papel. Você também apresentou emendas, né, vereador? Não, no caso, eu confesso que eu não apresentei emendas até para dar abertura, né, para os novos pares. Ano passado, você foi um dos campeões de emendas. Isso, ano passado eu fui um dos campeões. Aí, esse ano, eu falei, eu vou deixar que os novos pares façam a sua parte também, né? Então, mas eu acredito que as emendas deverão favorecer toda a nossa comunidade. Eu sempre costumo dizer assim que vem de encontro, né, aos anseios da nossa comunidade. O ano para o Legislativo foi bom, presidente? Fazer um balanço rápido aqui. 2015 foi dentro da... Aliás, foi seu primeiro ano como presidente, o senhor classificaria ele como satisfatório? Olha, sinceramente, satisfatório. Graças a Deus, eu primeiramente agradeço a Deus e depois a todos, né, que formam esse Legislativo, como eu já falei, todos os funcionários, TV Câmara, os departamentos aqui, jurídico principalmente, nossa Casa de Leis, toda a assessoria, toda a minha equipe ali no gabinete da presidência. Enfim, eu acho que é um conjunto, né? E nós devemos aplaudir esse conjunto, porque nós conseguimos alcançar os objetivos. E eu vejo como o Legislativo fez o seu papel, tem feito o seu papel, e continuaremos fazendo o nosso papel, conforme Deus possa nos dar força para poder prosseguir a caminhada. Uma ótima tarde, presidente. Um ótimo Natal e uma boa entrada de ano e agora, no final de dezembro, para 2016. Muito obrigado, igualmente, para vocês. Muito obrigado a todos e desejo também a todos. Muito obrigado. E com as palavras do presidente desta Casa de Leis, vereador Aguinaldo Araújo, vamos encerrando a última sessão extraordinária do ano. Como disse o vereador Roxinho e o próprio presidente Aguinaldo, não deveremos ter nenhuma sessão extraordinária nesse período que tem o recesso na Câmara de Cubatão. Com o projeto de lei do vereador Roxinho aprovado ano passado, não temos o recesso no meio do ano em Cubatão. É a única cidade da Baixada que não tem o recesso no meio do ano. Mas no final do ano tem o recesso, então a partir de 15 de fevereiro os trabalhos serão retomados aqui no plenário desta Casa de Leis. Continuem ligados na programação da TV Câmara, essa não para, com programação intensa durante os meses de janeiro e também a primeira quinzena de fevereiro. E a você que nos acompanhou, meu melhor, muito obrigado. Uma ótima tarde e até a próxima. Valeu.